O sol ainda engatinhava no horizonte quando as primeiras luzes da cidade de Três Corações começaram a despertar a rotina das ruas. O ar fresco da manhã misturava-se ao aroma marcante do café recém-passado que escapava das janelas abertas das casas simples e das pequenas quitandas espalhadas pelos becos poeirentos. Era o começo dos anos 50 e aquele pedaço do Brasil respirava uma simplicidade cheia de vida, onde o som dos pregões nos mercados se entrelaçava com o chilrear dos pássaros, compondo a trilha sonora de um dia qualquer. Mas não para um garoto de 9 anos que já carregava nos pés a inquietude dos sonhos. Edson Arantes do Nascimento, mais tarde conhecido como Pelé, corria descalço pelas ruas ainda vazias, com um velho e remendado bola de trapo sob seus pés ágeis. O couro gasto, costurado de forma improvisada, mal guardava o ar que lhe dava forma, mas para aquele menino nada era mais precioso. Cada toque, cada drible improvisado contra as paredes descascadas das casas era uma conversa silenciosa entre ele e o jogo que começava a definir sua vida. As pedras da rua não eram obstáculos, mas sim degraus para a glória que ele ainda nem sabia que buscava. O mercado começava a ganhar movimento. Mulheres carregavam cestas de frutas frescas, crianças corriam atrás de pombas, e os vendedores anunciavam suas mercadorias em vozes fortes, enquanto a poeira levantava ao ritmo dos passos apressados. O cheiro da canela, da mandioca e do pão quente se misturava com o café, criando um perfume único daquele lugar. Edson passava por tudo isso, mas sua atenção estava sempre voltada para o seu trapo, que parecia ter uma vida própria, ora fugindo de seus pés rápidos, ora obedecendo aos seus comandos como se fosse uma extensão do seu corpo. No quintal da casa simples onde morava com sua família, o pai, Dondinho, observava com um olhar atento. Ele sabia que aquele menino tinha algo especial. Ele mesmo fora jogador em tempos passados e via no filho uma centelha que poderia iluminar não só suas próprias expectativas, mas o coração de um país inteiro. Dondinho nunca forçava Edson a nada. Sabia que o amor pelo futebol precisava crescer livre, como as raízes de uma árvore forte. Mas o incentivo silencioso, as conversas sobre táticas, os ensinamentos sobre disciplina e respeito estavam sempre presentes. Pelé, chamava o pai, usando o apelido carinhoso que ainda não era o nome pelo qual o mundo o conheceria. Lembra que talento só vai te levar até certo ponto. O resto é suor, treino e cabeça no lugar. Edson assentia, seus olhos brilhando com a promessa do futuro. Naquele momento, ele não sabia que estava começando uma jornada que o levaria de um quintal poeirento à imensidão dos estádios mais famosos do planeta. O que ele sentia e o que o fazia correr era a pura e simples alegria do jogo, o toque perfeito, a corrida livre, o gol imaginário na pequena trave improvisada. As manhãs em Três Corações eram assim, uma mistura de sons, cheiros e cores, onde a vida pulsava no ritmo do trabalho e da esperança. Para Edson, cada dia era uma oportunidade de se aproximar um pouco mais do sonho que ainda não tinha nome, mas que já fazia seu coração bater mais forte. Era o menino que transformava uma bola de trapo em uma extensão de si mesmo, que via no futebol não só um jogo, mas um caminho. O tempo, impassível, continuava seu curso, e com ele os anos que moldariam aquele garoto em uma lenda. Pelé ainda estava longe dos holofotes, mas seu talento já começava a chamar a atenção. No campo de terra batida, entre amigos e adversários, suas jogadas chamavam suspiros e aplausos, revelando um dom que parecia mais do que habilidade. Era magia. Mas a vida não era feita só de magia e sonhos. As dificuldades do dia a dia, a luta por uma vida digna, o calor escaldante que castigava a pele, tudo isso fazia parte do cenário onde Pelé crescia. E era justamente nesse cenário, humilde e real, que o menino aprendia a valorizar cada conquista, cada vitória pequena, cada passo no caminho para se tornar o rei do futebol. A manhã avançava, as ruas ficavam mais quentes e o menino continuava a jogar, a correr, a sonhar. Ainda não sabia que seu nome,
Edson Arantes do Nascimento um dia seria entoado por milhões, que sua história se tornaria um símbolo de paixão e perseverança. Por enquanto, havia só o toque da bola, o suor na testa, o som dos pés contra o chão seco e a certeza de que, em algum lugar do horizonte, um destino grandioso o esperava. Assim começava a lenda do menino que transformou uma bola em uma história que o mundo jamais esqueceria. O sol já se erguia com força sobre Três Corações, tingindo as casas de terra batida com um dourado quente que parecia pulsar em cada canto da cidade. A luz matinal atravessava as frestas das janelas simples, iluminando os móveis gastos e as paredes descascadas, revelando a rotina modesta que ali se desenrolava. O aroma doce e terroso do café recém-passado se misturava ao cheiro da poeira levantada pelos passos apressados dos moradores, enquanto o mercado começava a ganhar vida com o burburinho das feiras, as vozes animadas dos vendedores e o tilintar de moedas trocadas. O som distante de um rádio tocando uma música sertaneja completava a cena, trazendo uma melodia familiar que embalava o despertar da cidade. No quintal da modesta casa, encostada numa rua de terra onde as crianças costumavam brincar, Edson corria descalço, sentindo o chão quente sob os pés. O calor da manhã parecia penetrar até os ossos, mas isso não diminuía seu entusiasmo. O coração acelerado pulsava em seu peito como um tambor, impulsionando cada movimento com a energia e a coragem de um guerreiro em sua batalha. Ali, naquele espaço simples, o menino encontrava seu universo inteiro. A bola de trapo, remendada inúmeras vezes, dançava sob seus toques precisos, como se tivesse vontade própria. Cada remendo, cada costura feita à mão pela mãe, trazia consigo uma história e um carinho que Edson sentia pulsar a cada toque. A bola não era apenas um objeto, era sua companheira fiel, sua confidente silenciosa. Cada chute, cada drible, era uma conversa silenciosa entre o menino e o futebol. Uma linguagem antiga e sagrada que fluía pelo ar, preenchendo o espaço com uma melodia invisível. O som abafado da bola contra a sola do pé, o farfalhar das folhas das mangueiras próximas, o estalar dos galhos secos sob os pés de Edson compunham uma sinfonia cotidiana que só ele sabia ouvir em sua plenitude, uma canção que embebia seu coração de esperança e sonho. Dondinho observava da sombra da varanda, o olhar atento e sereno. Seu rosto, marcado pelo tempo e pelas batalhas do passado, carregava agora uma expressão de orgulho tranquilo. As linhas profundas ao redor dos olhos e da boca contavam histórias de dias difíceis, de jogos disputados e de uma vida dedicada ao amor pelo futebol. Ele sabia que aquele menino não era como os outros garotos da rua. Havia nele uma centelha que o fazia brilhar mesmo sob a simplicidade da vida humilde que levavam. Sem interromper os movimentos de Edson, falou baixo, como se suas palavras fossem sussurros carregados pelo vento. Lembre-se sempre, meu filho, que o futebol é mais do que habilidade. É disciplina, é respeito pelo jogo, pelos adversários e por você mesmo. A verdadeira grandeza nasce da humildade e do esforço. Edson ouviu aquelas palavras que pareciam gravar-se em sua alma. Ele as sentiu sem tirar os olhos da bola, como se fosse um pacto silencioso entre ele e seu destino. Cada conselho do pai era um tijolo na construção de seu sonho, uma semente plantada no solo fértil de sua vontade. Ele sabia que não podia decepcionar aquele homem que tanto amava e admirava, que carregava no rosto as marcas de uma vida vivida com dignidade e coragem, mesmo diante das dificuldades. E, naquele instante, a bola parecia mais do que nunca uma extensão de seu próprio corpo, uma pequena estrela que ele carregava consigo, pulsando com a promessa de um futuro brilhante. A manhã avançava e o calor começava a envolver a cidade num abraço cálido e constante. O suor escorria pela testa de Edson, mas não havia cansaço em seu corpo, apenas a pura alegria de estar em movimento, de sentir a liberdade que o futebol lhe proporcionava. O quintal, com suas árvores frondosas, mangueiras, goiabeiras e um pequeno pé de jabuticaba, e o terreiro batido,
transformava-se em um campo de sonhos onde cada passe era uma promessa, cada gol imaginado uma vitória contra as dificuldades da vida. O céu azul se estendia acima como um manto infinito, testemunha silenciosa daquele ritual sagrado. A vizinhança começava a se agitar. Garotos da rua, atraídos pelo som da bola e pelo brilho nos olhos de Edson, aproximaram-se para participar daquela dança que era o futebol. Eles formaram um círculo, um pequeno mundo onde as regras eram simples e o prazer absoluto. A bola passou de pé em pé e as risadas se misturavam ao barulho dos pés no chão e ao canto distante de pássaros que pareciam celebrar aquela harmonia. As crianças, com suas roupas simples e rostos sujos de poeira, compartilhavam a alegria genuína de um momento de pura inocência e liberdade. Entre eles, Edson destacava-se. Seus dribles eram leves como a brisa que soprava entre as folhas, suas arrancadas firmes como a terra firme sobre a qual pisava. Não era apenas talento, havia uma magia sutil, quase invisível, que fazia daquela criança uma promessa de algo maior. Seus olhos brilhavam com a intensidade da paixão, e sua respiração ofegante traduzia a entrega total àquela arte que para ele era mais que um jogo, era vida. Os amigos olhavam para ele com admiração e um pouco de inveja saudável, enquanto o garoto, com a simplicidade de quem apenas ama o jogo, compartilhava a alegria de cada lance, cada drible, cada passe perfeito. Vai, Edson, mostra para eles como se joga, exclamou um dos garotos, batendo palmas com empolgação. Cuidado que ele vai te passar para trás, brincou o outro, arrancando risadas do grupo. Edson respondeu com um sorriso tímido, mas cheio de confiança. Sentia-se em casa ali, entre aqueles amigos e aquela bola surrada que já tinha tanto significado. Cada sorriso, cada palavra de incentivo alimentava ainda mais seu sonho. Dondinho continuava a observá-los, o coração apertado e ao mesmo tempo cheio de esperança. Ele sabia que o caminho seria longo e difícil, mas também sabia que a paixão de Edson pelo futebol era uma força que podia transpor qualquer barreira. Naquele cenário simples, onde o céu azul se estendia infinito e o cheiro de terra molhada misturava-se ao aroma das frutas frescas do mercado, nascia uma lenda. Ele se lembrava de seus próprios dias de menino, das dificuldades enfrentadas, das portas fechadas que precisou derrubar com suor e determinação. Agora, via no filho a mesma chama, a mesma força que um dia o impulsionou a sonhar. Mais tarde, quando o sol estava alto e o calor quase insuportável, Edson sentou-se sob a sombra de um pé de goiaba, o refúgio fresco naquele dia abrasador. A respiração ainda ofegante não apagava o brilho em seus olhos, que continuavam a brilhar com a intensidade de quem carrega um sonho grande demais para ser contido. Ele tocava a bola com carinho, como se conversasse com um velho amigo, como se buscasse nela a força e a inspiração para continuar. Aquele objeto surrado, feito de trapos e sonhos, era o elo que o ligava a um futuro que ele mal podia imaginar, mas que já pulsava forte dentro de seu peito. Dondinho aproximou-se com um sorriso cansado, trazendo uma garrafa de água fresca. O suor escorria por sua testa marcada e o corpo, já não tão jovem, sentia o peso do tempo, mas a alegria do momento fazia seus olhos brilharem. Sentaram-se lado a lado, pai e filho, compartilhando o silêncio carregado de significados. O velho jogador tocou a cabeça de Edson com ternura, como se quisesse transmitir toda a sua confiança e amor em um único gesto. Você tem algo especial, Edson, disse ele com a voz embargada pela emoção. Não deixe que nada nem ninguém te faça duvidar disso. O mundo lá fora é grande e cheio de desafios, mas também está esperando por você. Edson sorriu, sentindo a força das palavras do pai envolver seu coração com uma calma reconfortante. Ele sabia que o caminho seria árduo, cheio de obstáculos que testariam sua coragem e determinação. Mas naquele instante, sob o sol de três corações, com a bola ao seu lado e o amor do pai como escudo, sentiu-se invencível. Era como se o tempo parasse e nada mais importasse além daquele momento sagrado.
Eu vou ser um jogador de verdade, pai, respondeu Edson, a voz firme, embora carregada de emoção. Vou mostrar para todo mundo que a gente pode sonhar e vencer, mesmo vindo daqui. Dondinho apertou o ombro do filho com orgulho e um brilho de lágrima no olhar. Ele sabia que aquelas palavras não eram apenas promessas infantis, mas a semente de uma jornada que mudaria suas vidas para sempre. O dia foi se despedindo aos poucos, pintando o céu com tons de laranja e púrpura, enquanto os sons da cidade diminuíam, dando lugar à serenidade da noite. O mercado fechava lentamente e as luzes amareladas das casas começavam a acender, criando pequenas ilhas de calor humano na escuridão crescente. No horizonte, as estrelas começavam a brilhar como pequenas testemunhas silenciosas do nascimento de um sonho. Edson olhou para cima, sentindo a imensidão do céu e a presença invisível daqueles que já haviam trilhado caminhos semelhantes. Fechou os olhos por um instante e fez um pedido silencioso, uma promessa sussurrada ao vento. Vou transformar essa bola em uma lenda. E assim, naquela simplicidade mágica, o menino, o pai, a bola e o futebol entrelaçaram seus destinos, preparando o terreno para que uma história imortal começasse a ser escrita. A promessa estava feita, e o mundo, ainda que desconhecido, já começava a se curvar diante daquele sonho que pulsava forte no coração de Edson. Afinal, era ali, naquele quintal humilde de Três Corações, que nascia o verdadeiro futebol, feito de paixão, suor, amor e uma fé inabalável no impossível. A manhã desabrochava lentamente sobre Três Corações, envolvendo as casas simples com a névoa tênue que ainda pairava sobre a terra batida. O céu, pintado em matizes suaves de azul e rosa, parecia um imenso quadro vivo, onde a luz do sol começava a se infiltrar timidamente, anunciando o despertar do dia. O aroma doce das flores silvestres misturava-se ao cheiro terroso da chuva recente, criando uma fragrância que preenchia o ar com uma sensação de renovação e esperança. Cada detalhe daquele cenário parecia carregar consigo a promessa de algo grandioso, ainda que escondido sob a simplicidade do vilarejo. Edson já estava acordado havia algum tempo. Seu corpo, ainda pequeno e esguio, movia-se com a leveza daqueles que despertam cheios de energia e sonhos. Sentia o coração pulsar acelerado, como se antecipasse o que aquele dia lhe reservaria. Descalço, seus pés tocavam o chão frio e áspero da cozinha, onde sua mãe, Dona Celeste, preparava o café com o cuidado silencioso e dedicado de quem conhece o valor de cada momento. O estalar do fogo na lenha, o tilintar das xícaras e o cheiro do café fresco preenchiam o ambiente, criando uma atmosfera acolhedora e familiar. Do lado de fora, o mundo parecia despertar em um concerto de sons quase mágicos. Ao longe, o cantar forte e insistente dos galos anunciava que o dia começava para todos. O farfalhar das folhas embaladas pelo vento suave fazia uma melodia sussurrante, como se a natureza inteira participasse daquele ritual matinal. Mais perto, o murmúrio animado das vozes infantis se fazia ouvir, prenúncio das brincadeiras e desafios que logo começariam. Pelas frestas da janela, Edson avistava o céu que clareava em tons delicados, um convite silencioso para que ele saísse para fora e se entregasse ao mundo. Naquela manhã, no entanto, havia algo diferente no ar, algo que ele não conseguia explicar, uma promessa não dita que parecia entrelaçar seu destino com o do próprio vento e com a terra que o sustentava. Era como se o universo, em sua sabedoria silenciosa, conspirasse para que ele desse o primeiro passo em uma jornada que mudaria tudo. Edson sentia uma inquietação boa no peito, uma mistura de ansiedade e determinação que o fazia olhar para o horizonte com olhos brilhantes e esperançosos. Foi nesse instante que Dondinho apareceu na porta da cozinha. Encostado na madeira gasta, observava o filho com um sorriso tranquilo,
reflexo da sabedoria acumulada ao longo dos anos e do amor silencioso que nutria por aquele menino especial. Seus olhos carregavam um misto de orgulho e ternura, como quem sabe que está testemunhando o nascimento de algo maior do que se pode ver. Hoje é um dia para lembrar, Edson, disse ele, a voz firme, mas suave, como o toque de uma brisa que acaricia a pele. O futebol não é só jogo, é vida, é alma. Cada chute, cada passe é um passo em direção ao que você pode ser. As palavras de Dondinho caíram sobre o coração do menino como uma chuva de luz, iluminando um caminho que ainda estava por se revelar. Edson absorveu cada sílaba com atenção, como se aquelas frases fossem o mapa para um tesouro escondido dentro dele mesmo. Pegou sua bola surrada, aquela companheira fiel de tantas batalhas e sonhos, sentindo o couro gasto e os remendos que carregavam histórias silenciosas. Era mais do que um objeto, era quase uma extensão do seu próprio ser. Saiu para o campo improvisado perto da praça central, onde a terra vermelha guardava as marcas das jogadas e os risos incontidos da infância. O espaço não era grande, nem perfeito, mas ali cabia o universo inteiro dos meninos que sonhavam com dias melhores. A poeira levantava a cada corrida, e as marcas de chute no chão pareciam inscrições que contavam histórias de coragem, amizade e superação. Ali, entrelaçado à simplicidade do cenário, Edson sentiu a bola deslizar sob seus pés como um velho amigo, moldando-se aos seus movimentos com uma suavidade quase encantada. O suor começava a brotar na testa, misturando-se à poeira que levantava a cada passo, enquanto o sol subia no céu, pintando de ouro o horizonte e aquecendo a terra como um abraço firme. Os amigos começaram a se aproximar, formando um círculo de expectativa e alegria. Cada um trazia consigo a esperança de ser parte daquele jogo que transcendia as regras e se transformava em poesia. Os pés descalços batiam na bola com força e delicadeza, como se cada toque fosse uma palavra escrita na história do menino que já começava a se desenhar nas sombras do tempo. Os risos, os gritos, as provocações e os elogios se misturavam em uma sinfonia vibrante, um testemunho da infância vivida com intensidade. Edson, com olhos brilhantes e um sorriso que não cabia no rosto, sentia o vento sussurrar segredos antigos em seus ouvidos. Era como se a própria natureza conspirasse para que ele se tornasse algo mais do que apenas um garoto com uma bola. Cada gol imaginado, cada drible inventado, era uma promessa silenciosa feita ao chão que o sustentava e ao céu que o protegia. Dentro dele crescia uma chama difícil de explicar, uma certeza que o impulsionava a ir além. Dondinho observava de longe, o coração apertado e cheio de orgulho. Sabia que aquele talento precisava ser cuidado com paciência e amor, que a estrada seria longa e cheia de desafios, mas que a chama que ardia no peito do filho era impossível de apagar. Ele sentia lá no fundo que aquele menino carregava algo raro e precioso, um dom que precisava ser protegido e alimentado. Aproximou-se então, seus passos firmes, mas silenciosos, até colocar a mão segura e quente no ombro de Edson. O gesto transmitia confiança e força, um apoio que o menino precisava para continuar acreditando em si mesmo. Nunca esqueça, meu filho, falou com a voz carregada de emoção. O futebol é mais do que habilidade, é respeito, é coragem, é coração, é ser grande mesmo quando ninguém olha. Edson assentiu lentamente, sentindo o peso e a leveza dessas palavras ao mesmo tempo. Naquele instante, uma borboleta colorida passou voando, dançando no ar como se celebrasse aquele pacto silencioso entre pai e filho, entre o passado humilde e o futuro brilhante. O menino acompanhou o voo da borboleta com os olhos, como se ela levasse embora suas dúvidas e trouxesse a certeza de que tudo era possível. O dia avançava e o calor do sol tornava a terra mais seca, levantando uma nuvem fina que envolvia todos na dança do tempo.
O suor escorria pelo rosto de Edson, misturando-se à poeira da terra vermelha, enquanto ele continuava a jogar, a sonhar, a sentir o mundo pulsar no ritmo do seu coração. Cada toque na bola parecia emitir uma melodia antiga, um chamado que vinha de longe, dos campos onde os sonhos se tornam lendas e as lendas inspiram gerações. Quando o sol começou a descer no horizonte, tingindo o céu com tons quentes de laranja e púrpura, Edson sentiu o cansaço abraçar seu corpo jovem. Sentou-se na beira do campo, as pernas estendidas, os braços apoiados no chão áspero. Seus olhos fixaram o horizonte, onde as primeiras estrelas tímidas começavam a surgir, tímidas como quem ainda não sabe o quanto serão brilhantes. Pensou em tudo aquilo que ainda queria conquistar, nas promessas feitas ao vento e ao chão, naquele pedaço de mundo que já lhe pertencia. Cada sonho parecia uma semente plantada naquele solo fértil, esperando que a vida lhe desse a chance de florescer. Dondinho se aproximou novamente, trazendo consigo um pouco de água em um cantil gasto e um sorriso tranquilo que transmitia a certeza de que tudo daria certo. Ele se sentou ao lado do filho, oferecendo-lhe o gole refrescante e olhando para o céu como se também buscasse respostas nas estrelas. Você vai longe, Edson, disse, a voz cheia de convicção. Eu vejo isso em você, no jeito que a bola responde aos seus pés, no brilho dos seus olhos. Mas lembre-se sempre, o maior gol é aquele que fazemos dentro de nós mesmos. O menino olhou para o pai, sentindo a verdade dessas palavras como uma luz que nunca se apaga, um farol que o guiaria mesmo nas noites mais escuras. Levantou-se, segurando firme sua bola remendada, e sorriu para o céu que começava a envolver 3 corações em seu manto de estrelas. Aquele sorriso carregava a promessa de um futuro repleto de desafios, conquistas e magia. Naquele momento, Edson Arantes do Nascimento não era mais apenas um garoto sonhador. Ele era a promessa viva de uma lenda que começava a nascer, um menino que transformaria uma simples bola em um símbolo eterno de paixão, esperança e magia. E enquanto o vento cantava sua canção e o chão guardava seus passos, o mundo começava a se preparar para conhecer o menino que um dia seria chamado de Pelé. O sol já se erguia alto no céu de 3 corações, espalhando seus raios dourados que penetravam timidamente pelas frestas das janelas simples das casas de barro e madeira. A luz matinal tingia a terra batida e as ruas estreitas com um brilho quente e acolhedor, como um abraço silencioso que envolvia toda a pequena cidade. O cheiro forte do café recém-passado se misturava ao aroma da terra seca e à poeira fina que, levada pelo vento, dançava no ar, acompanhando os passos apressados das pessoas que já começavam suas jornadas diárias. Era uma manhã comum, mas, para Edson Arantes do Nascimento, conhecido por todos como Pelé, aquele dia carregava a promessa de algo muito especial. Ele caminhava devagar, com os pés descalços tocando a terra fria e irregular, ainda sentindo o suor da manhã escorrendo pela testa. Seus olhos brilhavam com uma mistura de cansaço e esperança enquanto se dirigia ao pequeno campo improvisado que ficava atrás da casa. Aquele pedaço de chão, cercado por muros baixos e algumas árvores esparsas, era o seu refúgio sagrado, um lugar onde o mundo externo desaparecia e sobrava apenas o toque da bola nos pés e o ritmo constante do seu coração acelerado. O campo estava silencioso naquele instante, salvo pelo canto distante e melodioso de um sabiá que parecia celebrar o amanhecer com sua música alegre e vibrante. A brisa fresca da manhã roçava a pele de Pelé, trazendo consigo o frescor da esperança e o sopro dos sonhos ainda por realizar. Ele ajoelhou-se para pegar a sua bola de trapo, aquela companheira fiel que tinha remendos por toda parte, verdadeiras cicatrizes de batalhas vencidas contra o tempo, a poeira e os inúmeros jogos improvisados. Ao sentir a textura áspera sob suas mãos pequenas, um sorriso espontâneo se abriu em seu rosto. Para ele, aquela bola era mais do que um objeto.
Era a promessa silenciosa de um futuro brilhante que carregava consigo, um futuro onde o menino pobre de 3 corações poderia se tornar algo grandioso. Enquanto ajeitava a bola para começar os treinos, uma sombra familiar apareceu no limite do campo. Era Dondinho, seu pai, com o rosto sereno e os olhos que irradiavam uma mistura profunda de orgulho e ternura. Ele vinha caminhando lentamente, o som das sandálias batendo suavemente na terra batida, marcando o ritmo tranquilo daquele momento sagrado entre pai e filho. Pelé levantou os olhos e, ao ver o pai, sentiu uma onda de segurança e amor invadir seu peito. Edson, chamou ele, usando o nome verdadeiro do garoto, como sempre fazia quando queria transmitir algo importante. Vejo que já está pronto para mais um dia de luta e aprendizado. Pelé ergueu a cabeça, encontrando o olhar firme e acolhedor do pai. Não era necessário dizer mais nada. Naquele instante, o mundo parecia se fechar em torno deles, como se aquela conexão invisível fosse o alicerce que sustentava todos os seus sonhos e esforços. O silêncio que se seguiu foi confortável, carregado de significado, como se ambos compartilhassem uma promessa silenciosa. Quero ser o melhor, pai, disse Pelé com a voz firme e cheia de determinação, enquanto ajeitava a bola aos seus pés. Quero que o mundo conheça o futebol que eu jogo. Dondinho sorriu, uma expressão suave que iluminou suas feições cansadas pela vida dura, mas também repletas de esperança. Para isso, filho, é preciso mais do que vontade, respondeu ele, com um tom carregado de sabedoria e experiência. É preciso disciplina, respeito e, acima de tudo, amor verdadeiro pelo jogo. O resto virá com o tempo. Pelé assentiu, absorvendo cada palavra como se fossem um tesouro precioso. Ele sabia que o pai não estava ali apenas para ensinar jogadas ou técnicas, mas para mostrar o caminho que o levaria a ser não apenas um grande jogador, mas um homem íntegro. As palavras de Dondinho ecoavam dentro dele, formando raízes profundas em seu coração jovem. Os dois começaram a caminhar lentamente pelo campo, enquanto o sol começava a aquecer o corpo e a alma. Pelé começou a praticar os dribles que aprendera, observando os jogadores mais experientes pelas ruas e nos jogos que assistia com olhos atentos. Tentava imitar o toque suave e preciso que parecia fazer a bola dançar sob seus pés. Cada toque era uma conversa silenciosa entre ele e a bola, uma troca de segredos e promessas que só eles entendiam. O campo, simples e humilde, transformava-se em um palco onde o garoto ensaiava seu futuro, onde cada movimento era um passo para longe da pobreza e para perto da glória. De repente, uma bola veio rolando de longe, interrompendo aquela dança silenciosa. Era Zezinho, um amigo da vizinhança, que carregava consigo a alegria despreocupada da infância e o entusiasmo contagiante de quem compartilha um sonho. Ele vinha correndo, os cabelos bagunçados e o sorriso largo, como se o simples ato de jogar futebol fosse a maior aventura do mundo. "Ei, Pelé, vamos jogar?" chamou ele, a voz carregada de energia e animação. Pelé sorriu e acenou com a cabeça, sentindo o calor da amizade aquecer seu peito. Juntos, começaram a improvisar um jogo, misturando risos, corridas e passes que desenhavam no ar a promessa de dias melhores. A bola de trapo voava de um lado para o outro, ora sendo chutada com força, ora recebendo um toque suave, como se obedecesse a uma vontade própria, guiada pela paixão daqueles meninos que, apesar das dificuldades, encontravam no futebol uma razão para sonhar. Enquanto jogavam, o cheiro da terra quente subia em ondas, misturando-se ao aroma doce das flores silvestres que cresciam nas cercanias do campo. O som dos pés batendo na terra, as respirações ofegantes e os gritos de incentivo criavam uma sinfonia rústica que embalava aquela manhã de sonhos e desafios. Era um espetáculo simples, mas carregado de emoção, onde cada lance representava muito mais que um jogo. Era a vida pulsando no ritmo do futebol. No meio do jogo, Pelé sentiu algo diferente naquele toque, uma sensação que transcendia a simples habilidade.
Era como se a bola respondesse ao seu desejo de criar, de encantar, de transformar o instante em eternidade. Ele driblou Zezinho com uma ginga que parecia uma dança, os pés quase tocando o chão com leveza, e chutou com precisão, fazendo a bola beijar a rede improvisada feita de galhos entrelaçados. "Você vai longe, Edson!" exclamou Zezinho, os olhos brilhando de admiração e esperança. Pelé sentiu o coração acelerar, uma mistura de orgulho e humildade inundando seu ser. Ele sabia que aquele era apenas o começo, que muitos desafios ainda o aguardavam, mas naquele momento, a certeza de que o futebol era sua verdadeira linguagem preenchia o vazio das dificuldades que cercavam sua infância. O jogo continuou até que o sol começou a declinar, tingindo o céu de tons alaranjados e púrpuras, como se o céu inteiro estivesse pintando uma obra-prima para celebrar aquela tarde inesquecível. Pelé e Dondinho sentaram-se sob a sombra generosa de uma grande árvore, cujas folhas dançavam suavemente ao som do vento. O silêncio entre eles era confortável, como a pausa necessária para absorver tudo o que o dia lhes oferecera. "Você sente isso, pai?" perguntou Pelé, olhando para o horizonte onde o céu parecia tocar a terra. "É como se a bola falasse comigo, me chamasse para algo maior." Dondinho sorriu, os olhos fundos refletindo uma luz quase mágica, cheia de orgulho e ternura. "É porque ela é parte de você, Edson. O futebol não é apenas um jogo, é uma linguagem da alma. Quando você se entrega a ele de coração aberto, ele responde com a mesma intensidade." Pelé fechou os olhos por um instante, deixando que o vento leve levasse embora o cansaço e trouxesse renovação. Ele sentia, no fundo do peito, a chama da esperança acesa, uma promessa silenciosa feita a si mesmo e ao pai. Um dia, aquela bola deixaria de ser apenas uma bola de trapo para se tornar uma lenda que o mundo inteiro conheceria. Naquele momento, sentado ao lado do pai, sob o céu vasto e generoso de Três Corações, a semente da grandeza continuava a germinar, alimentada pelo amor, pela disciplina e pela alegria simples de um menino que transformava o toque de uma bola em poesia viva. Era o início de uma jornada que mudaria não só a vida de Pelé, mas a história do futebol para sempre.